Já estamos de volta com a FM News direto dos estúdios da Jovem Pan com novidades da música e novidades incríveis. Por quê? Porque rolou um mega evento que é uma premiação maravilhosa chamada Billboard Music Awards. Se você perdeu, você vai ficar sabendo de tudo que rolou agora. Então, fica aí. Rolou em Las Vegas o Billboard Music Awards, a tão aguardada premiação dos artistas da música. Kelly Clarkson, maravilhosa, foi apresentadora ali desta edição histórica para Drake, que levou 12 troféus. 12! Incluindo o melhor artista. O fato histórico, esse feito maravilhoso dele, bateu o recorde da premiação e também o consagrou como rapper. O artista mais premiado ao somar 27 estatuetas ao longo de sua carreira. A rapper americana Cardi B também teve ali uma grande noite, conquistando 6 prêmios. Atrás dela, o grupo Maroon 5, que ganhou 4 premiações. Não é incrível? A cerimônia também teve ali Taylor Swift cantando a novíssima Me, ao lado de Brendan Urie, que é o vocalista do grupo Panic at the Disco. E foi ali um momento de muita fofurice. Dá só uma olhada. A apresentação do BTS com a cantora Halsey também foi um dos grandes destaques dessa noite. Realmente um momento bastante aguardado. Eles apresentaram a música Boy With Love e foi incrível! O single tá no novo mini álbum do grupo Map of the Soul. O BTS também levou 2 prêmios, melhor grupo, duo e também melhor artista nas redes sociais. Melhor turnê de R&B garantiu Beyoncé com o maridão Jay-Z. E quem carimbou o melhor artista feminino foi Ariana Grande. Porém, a apresentação mais aguardada foi a de Madonna, que ao lado do cantor Maluma mostrou seu novo single, Medley. E a homenageada pela sua obra esse ano foi a cantora Mariah Carey. A cantora dedicou a homenagem aos filhos e fãs. Quer ver todos os detalhes dessa premiação incrível? Todas as performances da noite? Então corre agora pro site da Pan para conferir tudinho o que rolou. E aí, gostou das novidades? Então cola agora no site da Pan, que é o site mais completo sobre música. Pra quê? Pra você ficar por dentro de tudo que rola no mundo das celebridades. E olha que tem novidade. Tem muita coisa rolando, tá bom? Então acessa lá, jovempanfm.com.br. Não saia sem antes dar aquele like maravilhoso nesse vídeo. Seguir o canal da Jovem Pan FM no YouTube. E ativar o sininho pra você receber as notificações. Eu espero você no próximo FM News. Beijo, tchau! Here we go now. Fun and music news. Jovem Pan.